guess so. Ah. Oh, hello. Planet. C'est ton bonheur. Oi, gente, tudo bem? Eu sou a Nath Cavalcante. E eu, a Anice Cavalcante. Sejam todos bem-vindos a mais nova gameplay aqui do canal The Sims 2 Vida Universitária. E seguinte, como vocês viram aí nesse início de gameplay, Charlie e Emily já se mudaram aqui pra universidade. Eles já foram reivindicar ali o quartinho deles. E agora eles vão declarar a especialização. Eu vou dar um pause aqui pra mostrar pra vocês rapidinho o que foi que eu fiz, tá? Eu construí essa universidade e eu meio que montei com tudo que eles precisam. Deixa eu fazer um tour rapidinho. Aqui à frente não é uma universidade, na verdade é uma república. Vamos começar aqui por baixo, tá? Bem aqui do lado nós temos o refeitório. Eu acho que vem uma mulherzinha pra cozinhar pra eles, mulher, será? Na República geralmente vem, gente. Uma mulherzinha, ela fica cozinhando aqui pra eles. Bem aqui nós temos a entrada, a porta de entrada principal. E aqui nós temos uma área onde eles ficam... É uma área de lazer, praticamente, ó. Porque aqui do lado nós temos uma TV, nós temos um lugarzinho pra eles ficarem praticando xadrez. Desse outro lado, caixa de som. Aqui também tem um lugarzinho pra eles ficarem jogando videogame. Bem aqui nós temos uma bancada para o café. Ao lado nós temos os quartos. Eles são todos padrõezinhos, tá? Todos iguais. Aqui nós temos só a cama, o armário pra eles guardarem as coisinhas dele. Eu esqueci de colocar as cadeiras. Vamos ter que comprar cadeiras. Eu esqueci disso, gente. E aqui do lado nós temos os banheiros, tá? Feminino e masculino. Também tudo padrãozinho, gente. Como vocês podem perceber, eu não usei conteúdo personalizado. Eu gosto de ficar usando só as coisas no jogo quando eu tô jogando pra valer. Por quê? Porque quando a gente usa conteúdo personalizado, as coisas ficam baratinhas, sabe? Não dá gosto de comprar. Apesar de que aqui já tá tudo prontinho, enfim. Olha, bem aqui do lado tem tipo uma mini biblioteca, onde eles também podem vir aqui fazer suas pesquisas nos computadores. Inclusive, eles estão vindo aqui agora pra declarar a especialidade que eles vão seguir. O desejo da Emily pra vida toda é tipo se tornar uma poderosa destemida. Olha, mesmo, chegou a Bel, né? Aqui. A Bel já tá aqui. É na área policial. E esse é o desejo dela pra vida toda. Sim, mulher, eu coloquei tu pra declarar a universidade, não foi não? E aí, gente, aqui a gente vai ficar só com essa galera. Eu fiz outros personagens, tá? Só que eles estão aí pelas outras universidades... Universidades não, pelas outras repúblicas. Olha só, ela pode seguir na especialização em biologia, porque tem coisa aqui de policial, ó. Essa daqui também, na especialização de psicologia, porque também tem negócio de policial. E assim, gente, eu queria uma profissão que desse bastante dinheiro. Policial não dá tanto dinheiro, mas como ela quer, né? É desejo dela, não meu. Então, mas atividade paranormal ali, ó, dá? Tu acha? Eu acho que é cientista natural, uma coisa assim. Não, mas o paranormal também dá. Não sei, porque a gente pode realizar o desejo dela de virar policial e depois, de repente, mudar de profissão. Ou não, né, gente? Vamos focar em ser feliz. A gente fica só focando em dinheiro. Já declaramos a especialização dela. Agora nós vamos declarar a do Charlie. Oi. Já tá chegando. Ah, o pessoal tá chegando, tá, gente? Os outros quartos vão ser ocupados por outros sims. Outros sims aleatórios mesmo que vão chegar aí pra fazer parte da universidade. E vão ficar nos outros quartos. Eu não vou controlá-los. Eu queria ter colocado a galera que eu criei aqui. Mas aí eu teria que ficar cuidando deles. E é chato. Eu quero cuidar só dos meus dois sims, que já dão trabalho até demais. E o Charlie? O Charlie, eu nem olhei o desejo dele da vida toda. Pois, né? Olha agora. Vou olhar. O Charlie, humildemente, quer ser um multimilionário. Não sei como nós vamos conseguir isso. Ele tem que se tornar um magnata, bicha. Essa carreira é o quê? Só Deus, mas vai. Vamos procurar segue aqui. O bonde. Já tá aqui, ó. Acho que tem a ver com isso daqui, ó. Especialização em economia. Olha se tem outro canto pra gente pegar outra profissão, quem sabe depois. É, gente, a carreira que o Charlie quer só tem essas duas especializações, que é economia e a psicologia também. Pra ele fazer uma coisa diferente da Emily, eu vou colocar ele em economia, tá? Foi aqui economia e agora eu vou mostrá-los de perto, porque eu dei um tchan, né? A Emily não quer aparecer, gente. Tá tipo, por que que você vai me expor assim? Ela cresceu, eu troquei o cabelinho dela, tá? Agora a gente tá com o cabelinho solto. Achei que ficou lindíssima. Tá, em outro ângulo aqui pra vocês verem ela. Tá lindinha, gostei dela, ficou fofíssima. Ficou, mulher. Né, mulher? O Charlie a também, ó. É que nem... Aí o Charlie, faz uma carinha normal. Gente, o Charlie mudou o cabelo, ele tirou aquela touca que ele nunca tinha tirado pra lavar. E agora ele tá assim, ó. É, Charlie, você mesmo. Achei que ele tá bonitinho, gente. Deu uma gente. Paradazinha nos cabelos também, né? Deu uma fez uma hidratação, tava precisando, que tava só o pau, né, nos outros episódios. Ok, gente, coloquei eles pra fazer uma pesquisa aqui na biblioteca agora. Seguinte, pra quem tá chegando agora, esses são Emily e Charlie de uma outra gameplay que a gente tava gravando, que eles acabaram de se esconder. Eles estão na universidade agora. Se vocês quiserem conhecer um pouquinho da história deles, da sofrida história deles, não foi fácil chegar na universidade, minha gente. Não foi fácil chegar até aqui. A gente tem uma gameplay completinha aqui. É só clicar no linkzinho do card depois desse episódio, tá? Não assiste agora. Vamos assistir esse daqui primeiro. Nessa gameplay, a gente vai poder explorar aí um pouquinho de vida na universidade, gente. Tem umas coisas que são bem legais, outras coisas que são bem chatas, que é tipo estudar. Quando eles estiverem estudando, eu vou dar uma acelerada, tá? Ah, deixa eu mostrar uma partezinha aqui de cima que eu não mostrei ainda. Na verdade, esse espaço aqui, ele foi feito pelos alunos da universidade, que era tipo como se fosse um sótão abandonado, que eles limparam.
trabalharam e tudo mais. E eles montaram um estúdio pra eles ficarem tocando, montarem uma banda, dá pra eles fazerem tudo aqui, gente, ó. Temos guitarra, temos baixo, temos uma bateria, temos também um teclado. E esse negócio aqui que eu acho que é pra fazer remixagem, eu só não sei se dá pra ele tocar junto. Eu sei que eles ficam tudo tocando juntos, gente, como se fosse uma bandinha, tão bonitinho. Tem um outro, lógico, que eu fiz aqui também, que ficou bem legal, depois eu vou mostrar pra vocês mais pra frente. Mas agora eu queria conhecer mesmo era a galera que eu criei, que vocês inclusive me ajudaram a escolher ali o visual, o nome, gente. Melhor que procurar no Google é pesquisar lá pelo Instagram, com a ajuda de vocês, por nomes. Sério, vocês me deram uns nomes assim sensacionais. Mas pra frente vocês vão conhecer a galera. Essa vaca mora com a gente, é? Sim, eu acho que ela só veio dar boas-vindas. Será? E a gente ignorou ela estudando. Ó, deixa eu mostrar pra vocês. O quartinho eu já mostrei, né? O quartinho dele, do Charlie, ficou sendo esse daqui, ó. Eles colocam uma fotinha na porta. Inclusive, ele já tem ali uma tarefa pra fazer. A gente precisa de cadeiras. Não sei, eu vou ter que trancar a porta do quarto, gente. Eu vou colocar aqui uma cadeira, peraí. Pronto, gente, comprei aqui a cadeira só pra eles dois, até porque eu nem consigo mais ver o quarto do restante da galera que chegou, ó. Eles já reivindicaram o quarto deles. Se vocês jogarem The Sims 2 e forem pra universidade, a primeira coisa que não é dele. Não é, mesmo. Tá o do Ulisses. É, bote lá aqui, gaiato. Quem é o Ulisses aqui? Não interessa. Mas tá aí, ó. Se quiser fazer a sua lição, faça a sua lição. Eu vou trancar a minha porta. Ó, trancar a porta. Só eu vou entrar nela. Porque senão esses gaiatos vão ficar colocando a lição deles como se fosse minha. Trancar a porta também. Ó, primeira coisa que vocês fazem quando chegam na universidade no The Sims 2 é reivindicar o quarto, porque vai chegar outros estudantes e vai pegar o quarto de vocês. Se bem que aqui não tem muito o que escolher, não, né? É tudo igual. É tudo igual. Eles estão estudando e conversando. Gente, olha os desejos do Charlie. Pensei que vindo pra universidade seria mais fácil realizar os desejos dele, mas ele só quer comprar, comprar e comprar. E ainda é tipo assim, ó, comprar um mistério custando pelo menos 1.800. Tu não ficou rico não, tu só veio pra universidade, Charlie. Você vai ficar rico depois que você arrumar um trampo e seguir exatamente, sua carreira. Exatamente, te orienta. A Emily, a gente conseguiu colocar uma... Olha, mulher, os desejos dele. Pera, que agora eu vou focar em terminar as minhas frases. A Emily. Realmente. A Emily, o que eu ia falar que eu esqueci? Eu não sei. Aí tu falou a Emily, aí tu clicou ali. O painel de desejos, ela tem tipo uma segunda aspiração, que é pro negócio de queijo grelhado. Depois eu me arrependi, gente. Eu deveria ter colocado ela como romance. Pra gente ter umas coisas diferenciadas, né? Ela ia querer virar Anice. A Anice coitada da outra gameplay. A mulher tá galinha, outra gameplay, tu lembra disso? Ela quer que o Anthony venha pra universidade, gente. Eu vou trazer ele pra cá. Porque eles ficaram, tipo, namoradinhos. Agora eles não podem mais, porque ela é, tipo, já jovem adulto e ele ainda é adolescente, né? Seria pedofilia. Mas ela quer que ele venha pra universidade. Porém, todavia, no entanto, também tem outros gatinhos aqui na universidade. O que vocês acham, gente? É, ela deveria firmar ali um namoro com o Anthony, que é o namoradinho dele, dela da adolescência, ou de repente conhecer outras línguas. Conhece outras línguas e no final fica com o ou boizinho. Ou não, né? Vai que ela se apaixona perdidamente por outras pessoas. Charlie, gente, Charlie está tão gato. Gostei dele. Ainda tá mais time com romance. Mulher, lembra que agora a gente tem web? A vergonha aqui agora é gravada, tá? Não só a voz. Emily tem aula em uma hora e ele também, eu acho que ele tem o quê? As 5, né? Ok. Pode tirar, viu, filhinha? Já tá indo, né? Eu nem coloquei ela pra reivindicar um negócio. Ela já tá indo pra aula, gente. E aí, ela vai pra aula debaixo de chuva. Primeiro dia de aula, já vai, ó, embaixo de chuva. Como é que eles vão pra aula? Eles só saem, ó. Ixi, eu acho que eles não têm nenhum pingo de química. E é daqui, viu? É o Ulisses, ó. É o dono da... Gaiato. Cuidado com raio na tua cabeça, aí tu já morre, já libera o quarto pra outra pessoa. Ó, a aula dele já é uma hora, então já é melhor ir. Quando aparece, ó, que é uma hora, a gente já libera, porque ele já tem que ir, na verdade. E é isso, primeiro dia de aula com chuva, gente. Vamos ver se ele vai conhecer alguém. Olha o jeito que ele vai estar andando, parece que tá todo cagado. Ele tá assado, mulher. Primeiro dia de aula, já vai embaixo de chuva. E a vaca ali na chuva, ó. Raios e trovões, tá chovendo, repangolejando, gente. Emily conheceu só os professores, ninguém mais. O que ela vai fazer? Ela vai reivindicar o quarto. E aí, será que ela já vem com a tarefa de casa? Cadê a tarefa? Deve estar no inventário, não. Tem não, só tem uns peixes que ela pescou viajando. Gente, cadê a tarefa de casa de Emily? Clica nela. A tarefa tá aqui com ela, gente. Vamos fazer, estamos bem. Tá precisando de um pouquinho de diversão, olha, né? Olha o cheiro. Toda se rebolando, toda. Tchac-tchac. Ah, ela tá certinha. Ela foi fazer lá no quartinho dela. Inclusive, ó, colocou a portinha aqui de que. Aliás, colocou na portinha. Opa! Que ninguém pode entrar. Só ela. Vamos ver enquanto ela faz a lição de casa. Depois a gente coloca ela pra se divertir. A gente já pode começar a montar a banda, né? Charlie também. Ixi, o Charlie precisa vir direto. Ele vai ter que vir direto aqui pra televisão. Assistir. Ganhar um pouquinho ali de diversão. Só assim mesmo, né? Meu final de universidade, pra assistir TV. Quem em casa. Não gosta. Ai, eu odeio, gente. Tem uma coisa que me incomoda.
como ela dessa televisão ligada, fica fazendo horrores de barulho. Não sei que milagre foi esse que tu botou. Exatamente por isso, ó, porque a diversão deles baixa demais, passa alguém correndo ali, ó. Uma lhama. Chega lhama, vaca, a gente tem tudo aqui, gente. A gente tem fazendinha no The Sims 2 também, tá? Pra vocês que pensam que não tem fazendinha no The Sims 2, nós temos na universidade. Ainda bem que estão vestidos, né? É, quando não chegam assim peladão aqui. Ok, ele veio assistir Desastre, gente. Tá assistindo noticiário. Isso dá diversão? Já tá pensando em dinheiro, Charlie? Estuda, tá? É, quer dinheiro, tu estude. Muito. Pronto, ele já ganhou um pouquinho de diversão, vou colocar ele pra ficar tocando. Porque ele ganha criatividade também, ele, não, ele só tá vagabundando, né? É. Tocar, improviso. Quem é que tá reclamando? A Emily. Ué, ela não consegue dormir, não? Será que é por causa disso aqui, bicha? Gente. Deixa eu ver. Ela tá precisando de diversão. Deixa eu só ver se ela consegue sentar aqui, senão eu já vou ter que tirar esse negócio daqui. É porque ela tá presa aí, ó. Ela entrou por esse lado, outro lado e saiu pelo outro lado. Se faz de doida, né, Emily? Tu senta. É, tu vai sentar e tu vai vir pra cá. Isso passa pequeno, minha filha. Você pensa o quê? Você tá mais na sua casa, olha, não. Olha, ela vai sair pelo mesmo lado. Ai, Emily, pelo amor de Deus. Vou ter que mudar aquilo de lugar, gente. Porque, ah, paciência. Quero ver se tu vai sair pelo lado da janela agora. Tá, vem cá. Vamos tocar com teu irmão. Será que dá pra ela cantar junto? Dá, ó. Não, dá pra ela cantar, mas ela não canta junto. Aqui, ela toca junto. Eles ficam, tipo, no mesmo ritmo. O Charlie tocando bateria aqui. Sabia nem que tu tocava bateria, Charlie. Ele tem criatividade boa. Ele ficava tocando violino na escola, né? É, não é, mas do violino pra bateria, tem uma pequena grande diferença. Também botar rock, né? Ao invés de improviso. Mas ele não sabe tocar nada ainda. Ele tem que improvisar primeiro. Ele sabe. E o cara ainda dando dinheiro pra ele. Ui, meu mulher. Vai, gente. Pode colocar mais. Ainda mais, ainda mais. É, eu também vou tocar, ó. Vai. Eu nem botei pra ele pra trocar pelos, tocar pelos trocados. Ai, ele tá muito chato, mulher. Não dá, é pra tu sentar aí. Ó, e o cara, ela nem começou a tocar, o cara já tá botando dinheiro. Muito que bem. Só pela beleza. Assim. Só pela beleza. Gosto assim. Ela não vai tocar. Mulher, se senta aí e toca. Está bugado, gente. Vamos tocar junto agora aqui no baixo. Isso. Pega aí um negócio que tu nem tocou, ganha os dinheiros. Tu viu? 200 conto ela ganhou. Por nada. Por nada. Chocada. Ó, ela esperando pra acompanhar. Pronto, eu fiz, gente, um lugar que é tipo meio podrão, assim. Espaço pra galera da universidade mesmo, sabe? Aquela galera que diz que vai pra aula e aí vai pro barzinho, etc e tal. Tem um lugar nesse estilo. Só que eu montei, tipo, um palco. Um palco onde tem os instrumentos e tudo mais. E lá a gente pode tocar por uns trocados. Ganhar dinheirinho, né? Porque não. Tem um café onde a gente também pode trabalhar. Na universidade a gente pode trabalhar em caféres. Tá legal a música, hein? Amanhã a gente pode ir lá já, bicho. Já vai lá e já toca pros trocados. A gente só precisa mesmo descansar. Nosso primeiro dia de aula. Fomos pra aula, tudo ok. Bonitinho. Fizemos a tarefa de casa? Não, né, Charlie? Menos o Charlie. Charlie, a diversão já tá super alta. Vamos fazer a tarefa de casa. A gente tem que cuidar. Se você quer dinheiro, você tem que estudar, meu filho. Bora lá. Vamos ver quanto é que ele vai ganhar. É mesmo. Vai, Charlie. 100. Como é que ele tava tocando e ele recebeu menos que ela, que não tocou nada? Pela beleza, meu amor. Eu quero beleza! Eu quero beleza! Pois tira ela daí. Por quê? Porque ela tá ganhando diversão, porém ela não tá ganhando nada mais. Porque criatividade ela já tem até o talo. Ela precisa de um pouquinho de lógica. Agora ela pode até, inclusive, fazer amizade, né? Fazendo lógica. Eu vou fazer o seguinte, gente. Eu vou colocar ela já pra... Ai, ela tá com energia boa. Fazer tu amizade com esse pessoal aqui. Tem cozinheira aí? Não apareceu cozinheira até agora. Será que eu esqueci de botar alguma coisa que precisa pra ter cozinheira, bicho? Mulher, eu acho que tu não botou. A gente tem que foi contratar. O fogão de lá, não. Isso aqui, aqui, ó. Não, não é esse fogão. Não, que eu entrei em outra república exatamente pra isso. Porque eu não lembrava mais como é que eram as repúblicas. E eu entrei antes de começar a construir. E lá tinha um fogão desse. Normal. Aí eu, não, vou botar um fogão desse. Não precisa de outro. Põe bote outro pra gente ver se vai aparecer alguém. Porque não apareceu ninguém. Mas eu acho que eu não posso mais comprar fogão. Pode comprar o que você quiser. Eu entrei, experimentei, serviu, comprei. Serviu, comprei. Gastei horrores no fogão. Gente, seguinte, eu vou fazer o seguinte. Eu vou deixar eles estudando aqui um pouquinho, depois eu já vou colocar eles pra descansar. E aí, amanhã, a gente já vai nesse outro lugar pra gente tocar, tá? Por uns trocados. Eu vou mostrar pra vocês também um pouquinho mais a universidade, de repente, ver se a gente consegue conhecer a galera que eu fiz, tá bom? Você não pode falar. Passou aqui morrendo de... Vai, Emily, o que tu acha? Também. Uma morenona dessa, tu quer o quê? Tá gata, viu, gente? Vou falar pra vocês. Pra descer os dois...
Os meus seios estão gatos. E sims, dois que foram concebidos, tá? Não foram criados ali no estúdio de criação. Porque os outros sims, eles ficaram bem gatinhos também. Mas eles foram criados no estúdio de criação, onde eu posso modelar o rostinho deles. Esses daqui não. Foram concebidos por dona Agatha e Cauã, viu? Pai deles dois. Gameplay aqui. Vovó coruja essa daqui. Meus netos, meus netos. Olha só, gente. Chegou. E ela já se assustou aqui, tipo... Não gostou muito do carinha. Não gostou do carinha. Mas já vamos comer. Charlie também. Charlie tava tomando um suco. Vou pegar um suco. Ele ficou com preguiça de me fazer a comida, tava pegando um suco. Vamos fazer o seguinte, vamos trocar a roupa, né? Pra uma roupinha casual, que ele tá de pijama aqui, ó. Mostrando seus músculos. É. Olha o jeito que ele anda, gente. É muito engraçado. Nisso, tu fez eu comprar outro fogão, sendo que o cara vinha de manhã. É, mas tu viu que ele não apareceu em nenhum momento, né? Tá, mas é porque a gente, sei lá, foi no dia que a gente chegou. Sim, e tal. Sim, no dia que a gente chega não come, não. Porque a gente chegou de manhã e ele fica aí até de noite. Não tem a ver com esse fogão, não. Eu acho que tem a ver, sim. Ah, pode trocar aí pra tu ver, então. Eu não. Eu já gastei o dinheiro com ele mesmo, vou gastar mais. Ah, droga, eu botei ele pra ir trocar antes de comer. Já que ele tava assim, sem roupa mesmo, não ia da República, deveria ter vindo comer logo, né? Não é, mulher, tá de calça. Tá, vou acelerar aqui, tá, minha gente? Não tenho paciência não pra esses sims. Pronto, eu tô fazendo amizade. Começaram a conversar aqui sobre esportes. A gente não pratica esporte, a gente é mais da área da cultura. Tipo, a gente pinta, a gente toca. Lá vai ele tirar o lixo. O Charlie. Faz a limpeza. É, faz a limpeza. Ele tem traços de limpeza, né? Isso aqui tá queimado ou é caldo de chocolate? Mulher, eu quero acreditar que isso é caldo de chocolate, meu senhor. Tá queimado. Por favor, né? Vai queimado mesmo, fazer o quê? Eu limpava tudinho pra ele fazer outro. Não. Porque é criador de barriga, vem. Como é que vai ser queimado? A gente podia colocar a Emily pra escrever um livro, né? Ela tá indo ler. Não, ela tá indo guardar. Não, mas vamos fazer isso aqui, não. Se bem que a gente tem que cuidar, né? Do nosso espacinho e tudo mais. Ó, o pessoal já ligou isso daqui. Eu vou desligar. A gente paga conta, não paga? Paga sim. E tu vai ficar louca aí. Vou fazer um café. Desliga nas coisas. E os outros vão lá e liga, tu desliga e ele liga. Ó, Charlie vai conversar, eu vou fazer um café, depois de fazer um café eu vou esperar o dia amanhecer, porque eles acordaram muito cedo hoje. Que horas é a aula dela? Eu acho que todos os dias é o mesmo horário, tá? A gente vai estudar de 16 às 18. 4 da tarde até as 18 horas. E o outro vai de 5 às 7 horas da noite. Ótimo horário de ir pra faculdade, né? É, pior que é, eu estudava à noite, gente. Quando eu fazia faculdade era à noite. Ela não encheu o bucho ainda não, foi. Não é isso. Não entra pra comer? Ela tá só de sem vergonha isso, né? Isso aí, ansiedade. É ansiedade, porque ela chegou na universidade e tal. Aí ela tá comendo biscoito à toa. É. Sem fome nem nada. Ok, vamos fazer o seguinte. Vamos andar até o loja que eu falei pra vocês, onde a gente pode estudar, tá? Vamos lá, Charlie, trabalhar antes de ir pra aula. Gente, seguinte. Estamos indo trabalhar por uns trocados no outro loja que eu falei pra vocês. Mas isso vocês vão ver no próximo episódio. Espero que vocês tenham gostado aí da nossa aparição por aqui. Com a Miquen, eu espero. Ou então, se vocês preferem sem, comenta aqui embaixo. Nossa, é melhor sem, tá? É melhor ficar só a voz. Seguinte, no próximo episódio eu espero vocês aqui pra gente trabalhar por uns trocados. Não esquece de deixar um like, é muito importante. Comenta aqui embaixo o que vocês estão achando da universidade. Nós vamos ficando por aqui. Um beijo grande a todos. E até a próxima. Tchau! Oi, gente, tudo bem? Eu sou a Nath Cavalcante. E eu sou a Eunice Cavalcante. E eu sou a Eunice. Eunice. Oi, gente, tudo bem? Eu sou a Nath... Eu vou melhorar a pausa aqui. Oi, gente. Oi, gente, tudo bem? Eu sou a Nath Cavalcante.